Pesquisadores e extensionistas do Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná e a o IDR Paraná, dentro do Programa de Ações de Pesquisa em Agroecologia do Estado, prepara a mudança do perfil de pesquisa da Unidade de Pato Branco. O projeto prevê a implantação de áreas exclusivamente dedicadas à pesquisa em agroecologia nas estações experimentais de Cambará, Guarapuava, Irati, Londrina, Paranavaí e Pato Branco, além de Santa Teresa do Oeste. A pesquisadora Norma Quiota destaca que, entre os novos campos de pesquisa em Pato Branco, teremos destaque para a vitivinicultura. A gente tem o programa Revit, que é o programa de revitalização da viticultura no Paraná. E a gente fez um levantamento, inclusive agora o IDR Paraná tem um conselho meso-regional, que engloba as instituições parceiras aqui do Sudoeste, em que elas vão nos ajudar a direcionar para onde vai né, as nossas atividades de pesquisa, as nossas atividades de extensão. Então aqui a gente está mudando um pouco o foco. A gente já está desde 2019 com trabalho em agroecologia, inicialmente mais na fruticultura, que era a demanda maior de pesquisa mesmo, mas é, a gente tem. A previsão está trabalhando com e cultura. E dentro desse projeto de fruticultura, a gente já tem experimentos na área de citros, na área de maçã e na área de agrofloresta e algumas vitrines, assim, frutas vermelhas, frutas de caroço, tudo dentro do sistema agroecológico. A agroecologia passa a ser uma das diretrizes básicas do IDR Paraná, em atenção à demanda da sociedade paranaense por alimentos seguros. O Paraná está entre os estados com maior produção orgânica e tem trabalhado para atender às exigências do mercado e da alimentação escolar pública, que deve ser 100% orgânica.